Salve, salve, rapaziada, tamo aqui, último dia na The Boys House. E hoje é dia de deixar a minha filha diabólica. Tá aí os caras da Performance Point. Salve, salve. A gente vai deixar o meu carro no jeito, mano, porque eu tenho que sossegar um pouco, né, velho. Tem que parar de querer trocar de carro toda hora. Então por que não deixar meu carro correndo igual esses carros que eu quero comprar, né? E é isso que a gente vai fazer, mano. Hoje eu e eles vamos tunar o nosso carro. Quer dizer, o nosso carro não, o meu carro. E vamos ver como é que vai ser. Quero ver se o carro realmente vai ficar do jeito que todo mundo tá falando aí. Demorou? O que, que a gente vai fazer na BM, velho? Primeiramente, a gente vai mexer no software dela, né? Fazer um estágio 2, na verdade. Vai tirar o catalisador do carro. Vai deixar o fluxo de ar dela melhor. E atualizar o software dela. Ou seja, rapaziada, basicamente os caras vão baixar um hack no carro, mano. Eu não sabia, eu achei que os caras trocavam todas as peças do motor, mas não. Os caras só baixam os hack lá e desbloqueiam o motor, velho. Isso mesmo. O carro vai ficar cheatado, velho. Só isso que os caras vão fazer, mano. E é isso, agora eu vou baixar hack na minha também. Ela vai ficar endiabrada igual aquela ali, ó. Aquela ali já tá toda diabólica. E eu vou deixar a minha desse jeito também. E agora eu vou ficar com a dele agora, ele vai levar a minha. Eu vou ficar com a sua. É, a gente pode conversar, se quiser ficar. Tá ligado, vamos. Quanto você quer de volta, tô brincando. Fala, galera, bom dia. Bom dia. Arthur aqui, Gabriel. Somos os proprietários da Performance Point. A gente tá indo lá buscar a nave do Tony Boy, que a gente vai fazer algumas maldades. Vamos deixar o carrinho bala. Bala, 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 pra ele dar uma brincadinha aí. Uma curtida. Estamos chegando agora aqui na oficina. Vai começar a brincadeira. Aí, galera, carro do Tony Boy já lá na rampa do dinamômetro, pronto pra gente fazer a aferição dele original. O que é passagem original? É o carro 100% original, quando ele saiu de fábrica. Então a gente vai amarrar ele aqui no dinamômetro. A gente prende ele com essas cintas aqui no rolo. Ó, como que funciona. É um rolo, tem um dínamo, né? Ele faz a medição nas rodas. A potência na roda. O carrinho é bonito, viu? Muito bem cuidado. Tá de parabéns. Aí, ó. As rodinhas pretas. Pincinha vermelha. Animal. Aí, galera. Potência do carro original. 165 cavalos nas rodas. E 183,7 no motor. Que é o que a fábrica declara. Agora a gente vai começar os trabalhos. Aí, acabamos a DV agora, né, Will? Agora monta essa tubulação toda aí, moleque. E nós vamos passar agora pra um negocinho bem legal pra colocar no carro aqui. Esse malandrão aqui, ó. Filtrinho KN. Já está a caminho. Ô, Will, isso aqui é fácil de instalar, mano? Fácil. Leva quanto tempo, mais ou menos? Nem 2 minutos. Certeza, mano? Absoluto. Chega se garante, hein? A few minutes later. Vai, mano, manda essa porra logo, pô. Cacete. Tá achando que é miojo também. Ah, que miojo. 3 minutos e tá tudo pronto. Puta bagulho fácil, velho. Sacanagem. Você nem mecânico é, velho. O que você tá fazendo aqui? Tem o que fazer em casa. Sai daqui. Como é que você falou agora? Creel, válvula no lugar, tudo montado. Tá, mas cadê o resto? É verdade. Porra, Wilder. Frio. Tá. Tá. Frito orangeado. Não! Pega esse aqui. Vai. Vai. Agora sim vai aumentar o fluxo do carro. Maior performance. Não pode jogar lixo no chão, tá, gente? Olha aí, galera. Até entre paredes, entre filtros, o espaço é diferenciado. Esse aqui é o ruim e esse aqui é o bom. É bom pra jogar fora. Ó, Tony, já era. Ô, Will, mostra pra galera como é que você coloca o filtro. E agora, Will, qual que é o passo? Vou beber água, falou. Filha da puta, né? Vou fazer o serviço dele aqui, vai. Agora vamos trocar o downpipe do carro. Aí, galera, peças instaladas, filtro de ar instalado, válvula instalada, downpipe instalado, sem catalisador. Vamos dar a primeira partida para ver se mudou alguma coisa de ronco. É, viu aí que já deu uma mudada no barulho. O som já ficou um pouco mais grosso. E amanhã vamos fazer o quê? Escapezinho, né, moleque? Colocar um escapezinho no carro. Aí sim vai ficar do jeito que o Tony quer. Esse carro está manco e silencioso. Amanhã a gente vai resolver tudo o resto, né? É.
Aí amanhã, galera, a gente vai colocar o software no carro e também vai colocar o escapezinho. Então, amanhã, outro dia, vamos finalizar por aqui e amanhã a gente continua gravando. Day 2. Bom dia, galera. Segundo dia aqui na Performance Point. A gente tá subindo o software no carro do Tony. Já teve alguns outros upgrades. Agora o carro tá subindo a programação. Vai fazer a troca do insufilme também. Tava muito escuro. Aí, ó, tá subindo a programação. A gente já aferiu o carro original. Já também colocamos um abafador esportivo de inox. O carro fica bem mais imponente. Ronquinho fica gostoso. Não dá muita ressonância dentro do carro. É uma receita aí que a gente faz bastante. O pessoal tem gostado muito. Agora, hora de teste. Já subimos o mapa na 320. A gente vai fazer a primeira puxada do carro com o software já e todas as peças upgrade já instaladas no carro. E vamos ver quanto de potência aumentou no carro do Tony. Olha lá, galera, 262 cavalos nas rodas e 41 kg de torque. Bom, galera, já foi feito todos os serviços aqui na Performance Point. Agora só falta um detalhezinho, outro estético. Todos os serviços de preparação já foi feitos no carro. Já ferimos o carro, o Tony vai ficar extremamente satisfeito. Deu uma diferença máxima de quase 106 cavalos nas rodas. Isso é uma diferença brutal, esse carro ele sobe muita potência. A gente agora quer ver a reação do Tony. Definitely. Bom dia, galera. Terceiro dia aqui na Performance Point. Bom dia. Fala, pessoal. Porra, terceiro dia. Porra, vai tomar no... Fala, pessoal, boa tarde. Terceiro dia aqui na Performance Point. A gente já instalou todos os upgrades de performance no carro. Já fez revisão no carro, troca de óleo, troca de disco e pastilha traseira e sensor. Agora chegou os últimos upgrades da BM. E olha o que chegou. Abre aí, Will. Upgrade. Esse é literalmente o upgrade. Uau. Da M3. Ah, e um... Mima mais. E um mimozinho. É o botãozinho que faz ligar e desligar. Olha lá o bichão antes. Aí a gente vai instalar ele aqui e depois a gente mostra como ficou. Vai ficar legal, hein? Vocês vão curtir. Vamos registrar esse momento. A primeira vez que o Gabriel põe a mão na massa e chega perto de um carro dentro da oficina. Vai fazer cagada, hein, Gabriel? Gabriel, cuidado, Gabriel. Sem pressão. Ô, oh, sem pressão. Mas parece que tá errado aí. Tá mais ou menos. Aí, eu não falei que tinha quebrado? Não. Gabriel. Nossa. Puta que pariu. Ó, aqui é fácil. Aqui apertou. Realmente fácil. Ah, nem agora. Puta que pariu, Gabriel. Aí, Tony, acho que tivemos algum problema. Seu novo botão start stop aqui, tá? Mas fica tranquilo, tá? Ficou bonito, ficou legal. É racing. É. Dá pra ligar o carro, pelo menos. Tio vai colocar o novo. Ó a diferença. Esse é legal de ver. Ó, vocês acham que só uma pecinha dessa não dá uma diferença legal no carro? Vocês vão ver a diferença que vai ficar. Ó lá, ó, ó o outro. Deixa assim. Vamos deixar ela mais... Sim, dá mais entrada de ar. Moderna. É, pode ser também. O que você acha, Tony? Olha lá, galera. Outra cara pra BMzona. Aí, Tony, vê se você gostou, ó. BMW lavadinha, trato fino. E a bocona de escape? Bocona de escape já. Adesivão da PP. Botãozinho vermelho. E o que mais muda na frente do carro? Gradezinha preta. Bem diabólica, igual você falou. Olha lá quem chegou. E aí, meu brother? Se liga. Não precisa arrumar o cabelo não, mano. Tá bonito. Não precisa arrumar o cabelo não. Não arruma. Ó, não fica. Viu, Gabriel? Cuidado. Ai, meu Deus. Será que vai bater meu carro, mano? Eu já bati ontem. Sem querer. Usem cinto, rapaziada. Senão vocês vão morrer, velho. Meu amigo! Caralho, que lugar é esse, mano? Tá me levando pro cárcere privado? Já era, amor. Perdemos o carro. Aqui é o quê? Favela? Ah, deve ser alguma coisa. Ai, papai. Ai, papai. Amor, a gente vai morrer cedo, velho. A gente vai morrer cedo, amor. Tá feliz? Não.
Mano, é outra coisa, é outro carro, tá ligado? O carro tinha 180 cavalos e ele foi pra 300 aproximadamente, tá ligado? Então é um bagulho absurdo demais, tipo, vira outro carro, tá ligado? E, mano, vou deixar o Instagram deles aí. Eles postam umas paradas muito pica, vocês vão gostar. E é isso, rapaziada, segue o Instagram deles. Vou ali falar com os caras. E aí, algum recado pra passar pra galera? Todo mundo tá falando que você parece o Resident Evil, mano. Quem? Aí, rapaziada, quem tomou meu carro foi o Resident Evil. Que moral que eu tô, hein, mano? Tá maluco. Olha isso aqui, rapaziada. Vê se não parece, mano. Meu carro foi tunado pelo Resident, rapaziada. Que moral, hein, mano? Que moral. Algum recado pra passar aí pra rapaziada? Fala aí pra oficina conhecer, ver projeto, fazer orçamento, trocar ideia. Aí, se você não tiver carro, seu pai tem carro. Então manda o carro do papai pra cá pra você viver a vida em alta velocidade, não é mesmo? Segue os caras. Mano, o perfil dos caras são monstros. Os caras estão crescendo agora e eles vão começar a fazer essa. Essas paradas dá certo, tipo, igual eu, Instagram, vocês vão começar a fazer vlog? Depois que ele comprar uma dessas daí, sim. Vai comprar uma dessa daqui. Agora eles vão conseguir, porque eu gastei muito dinheiro aqui, então. E é isso, rapaziada. Arroba performance.point. Segue os caras no Instagram, porque os caras deram uma moral sensacional pra mim. E é isso, muito obrigado, Performance Point. Vocês são zica. Valeu, deixa o like no vídeo, segue os caras no Instagram, segue eu no Instagram e valeu, fui! Parar aqui no Juninho agora pra ele ver como é que tá o car. Que ele, querendo ou não, foi ele que me recomendou fazer esses bagulho no carro, né, mano? Nada mais justo do que mostrar pra ele. Cadê meu pai? Tá não? Foi? Tá aqui não? Que hora que ele volta? Para nunca? E aí? Aqui o brabo aqui, ó. Juninho, vim mostrar pra ele, porque querendo ou não, foi ele que mostrou a fera pra mim. E aí? Beleza? E aí, como que ficou? Vamos ali ver. Ficou da hora, mano. Coloquei um escapezão brabo, stage 2. Coloquei o filtro. Mano, tá com tudo. Agora meu mentor que vai dirigir o carro, né, mano? Ele vai ver se tá aprovado. Agora o cara que entende de carro vai me falar se o carro ficou bom mesmo. É, gente, não pode correr, mas na hora do teste vale, né? Na hora do teste vale, pô. Nossa, ficou top, hein? Pode indicar os caras que os caras é bom. Então é isso, rapaziada, mais um que aprovou, né? Aqui o homem entende de carro, então não dá pra falar, né? Desde os 12 anos. Desde os 12 anos o menino vem de carro, então CLA 45, hein, mano? Não percam por esperar, CLA 45 é o próximo, é nóis. Aí, ó. Será que tá carburando, bicho? Tá saindo até fumaça, mano. Posso ficar um segundo? Fora de vista que ela já vem aqui comer. Tá comendo, né? Tá que come, né? Que acha bonito, alguma né? Alguma coisa? Eu fiquei 2 minutos fora. Você já tá comendo. Esse aqui é pra gente comer comendo filme. Comer comendo filme? Esse aqui é pra agora. E tem coxinha. E o meu, pra agora? Cadê? Onde tem sorvete? Aí, rapaziada, recomendação do Tony Boy, hein? Melhor sorvete é esse aqui, ó. Cornetos de sneakers, foda-se. Na moral, tá muito nave, vai tomar no cu. Ai, meu Deus do céu, não vou. Posso dirigir? Quer dirigir? Quero. Certeza? Uhum. Não vai fazer merda? Não sei. Então, se você não tem certeza, você não vai dirigir, não, né? Não, eu não vou fazer merda, mas é tipo, depois lá no condomínio. Valeu, Juninho, tamo junto. Vamos embora na minha nave. Você tem certeza que você vai conseguir dirigir? Não come, eu vou ver. Ai, meu Deus do céu. Colocando um carro de 300 cavalos na mão da Thaís, velho. Fudeu, tô com medo. Tá, esse aqui acelera e esse aqui freia. Não, você não sabe nem qual que acelera e qual que freia. Amor, não, é sério. Você vai conseguir? Claro. Ai, meu Deus. Tá subindo um banco também, eu sou pequena. Tá bom, você confia na sua namoradinha? Não. Amor. Cuidado. Tá, ele não vai pra frente nem pra trás se eu deixar ele não. Parado, né? Tira o freio de mão, puxa o freio de mão. Puxa o freio de mão. Olha quem, se tem alguém vindo. Não, amor, não tem ninguém. Tira do modo esporte, tira do modo esporte. Calma, calma. Devagar, cara. Ó, agora. Calma, é uma curva. Ai, Jesus, eu não sei fazer mais curva. Você tá fazendo... O que você tá fazendo? Calma, calma. Cuidado, não acelera de uma vez, senão ele vai sair de lado. Devagar, cara. Amor, põe aí. Não. Que delícia de gostosura. Nossa, amor, isso aqui é uma loucura. Amor, faz bem devagarzinho pra não dar problema. Parece uma idosa de 90 anos dirigindo. Calma, tem uma moto vindo a milhão. Tô calma. Vendo, tô vendo, calma. Tô vendo. Para, meu bem! Aprovada! Parabéns! Parabéns, amor! Amor, isso é muito fácil. Não, ai, parece... graças a Deus, não morremos. Parece um carrinho de bate-bate, só vai pra frente e pra trás. What the fuck? A gente não morreu, clã. Meu Deus, olha o banco, o jeito que tá. Bom, claro, missão cumprida, estamos vivos e bem. Agora é só continuar. Eu sou pilota, meu amor. Bom, agora não vai mais ter problema, porque a gente já tá quase mudando. Esse aí era o condomínio que a gente morava. A gente morava no condomínio Biel. E aquela lá é a nossa casa, ali na frente, ó. Essa aqui é a nossa casa, clã. Aqui moravam os The Boys. Eu e a Thaís ainda tá aqui. Aí eu, a Thaís e o Predo. Só até a gente arrumar nosso... Meu Deus, a gente tava com o feio de mão puxado.
fechado. Tira o freio de mão, puxa o freio de mão. Bom, rapaziada, chegamos em casa. E é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tamo junto. Deixa o like, me segue no Instagram. Segue a Thaís no Instagram. Segue a Performance Point no Instagram. Segue o Juninho Fornel no Instagram. E é nóis. Tamo junto. Valeu. Fui. Um dos últimos dias aqui em casa. No caso, na casa da The Boys House. E é isso. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. É, acabou que vocês nem tiveram o tour pela casa. Tá aqui. Essa aqui é a entrada da garagem. Aqui é a entrada da casa normal, tá ligado? Porta fica triste quando está aberta. Fecha ela. Aqui é a entrada da casa. Ali tem a quadra. Aqui é a entrada da casa, pra cá é a cozinha. Aqui é a sala de jantar, ali é o Pedro, muito triste que a gente vai embora. Aqui é a sala, aqui tinha um tapete, mas a gente já tirou, porque a gente tá de mudança. Salinha, ali é o quarto, pode mostrar seu quarto, Pedro? Pode mostrar? Aqui tem uma arma de proteção. Aqui são as roupas que sobraram, que a gente ainda vai vender. Tem muita roupa. Quartinho do Pedro, de stream. Aqui é o banheirinho, aqui é a cozinha. Cozinha bem da hora, by the way. Aqui é a lavanderia. Aqui tem um varal gigante. Quer dizer, gigante é uma porra, que é muito pequeno. Ó, o tamanhozinho do varalzinho. Oi, tudo bem? Fecha a porta, por favor. Te amo. Aqui tinha os horários de todo mundo, mas eu posso apagar agora aqui. Ué, não apaga. Sabe por que não apaga? Porque a The Boys é imortal. Aqui é mais uma mesinha pra gente conviver, tipo, de churrasco, tá ligado? Aí tem a churrasqueira, aqui é o quarto do Pedro, banheiro do quarto do Pedro, piscina. Aqui tem tipo um altarzinho, tá ligado? Piscinol, aqui é o condomínio, que é bem da hora, tá ligado? E bro, a gente teve que meio que emancipar o time, mas uma coisa que eu garanto pra vocês é isso aqui, velho. Eu vou vestir essa camisa pro resto da minha vida, tá ligado? Aqui é era o antigo quarto do gordo. Tem a cama ainda. O quarto tá limpinho. Tem mais nada. Nossa, que quarto fedido da desgraça, hein, mano? Holy. Já cheirou aquele quarto, Pedro? Pois é, que cheiro de sovaco da desgraça. Aqui é a escada pros outros quartos. Aqui é o quarto do Barbosa. Ô, Barbosa! Cadê o Barbosa? Ô, pum! Cadê o pulo? Pulo? Ah, cadê geral dessa casa, mano? Esse quarto aqui também tem uma puta de uma banheira gigante. O Puga. Esse aqui é o quarto do Puga, no caso. Tem uma banheira, aqui tem o closet. Tem um varal que a gente improvisou pra secar umas roupas de emergência. Quartão brabo. Agora não tem mais nada, porque não tem mais ninguém aqui. Oi, papai! Dá um oi pra câmera, dá um oi, papai! Oh, meu Deus do céu! Aqui é o quarto do Barbosa. Aqui tem um corredor, aqui fica o Molden, que é gigantesco, que é empresarial. Aqui é o quarto do Zouri, que tá trancado. Aqui. É o meu quarto, que ainda tá as minhas coisas, porque a gente ainda tá de mudança, tá bem bagunçado, by the way. Eu não vou mostrar, não vale mais a pena mostrar. Aqui não vai ser mais meu quarto, tá ligado? Oi, meu filho, você tá tão feliz! Aqui tem um closet e eu acho que é pretty much it, guys. É isso, tamo junto. Tour pela casa que era pra acontecer antes, mas não aconteceu. Então eu tô fazendo aqui pra vocês em primeira mão, canal do Tony Boy. É, meu, tamo junto.